Hoje ele fala que nunca fez um balanço real de suas músicas. E se por acaso ele ouvir uma delas no rádio, principalmente as mais antigas, primeiro leva um susto e em seguida muda de estação. Mas será que ele faria a mesma coisa se ouvisse Simone interpretando uma composição sua? Pro desfecho da festa, por favor, deixe em paz meu coração. Que ele é um pote até aqui de mágoa. E qualquer desatenção, faça não.